E aí galera, tudo bem? Mais um aqui, sou Roberto Tavares. Estou aqui no interior de São Paulo, na cidade de Santo Antônio de Posse. Como vocês podem ver, aí está o nome da cidade, né? Tem uma placa aqui, caminho para o interior. Aí aqui nós estamos vendo a paróquia Santo Antônio. É o santo casamenteiro aí, né? E aqui é o centro da cidade, pessoal. Já dá para identificar pelo coreto. Ah, a praça principal da cidade, a Câmara de Vereadores, olha, a Câmara Municipal Doutor Atílio Bergo. Como estamos próximos à Câmara de Vereadores, né? Como você pedia voto aqui antigamente. Povo de Santo Antônio de Posse, votem em mim que eu vou trazer a revolução para essa cidade, igual a capital paulista. Vocês vão ver a revolução que eu vou trazer para essa cidade, na questão do primeiro setor, segundo setor, terceiro setor, pessoal. Só que não, né, pessoal? Cada cidade ela tem a sua demanda, né? E aqui é uma cidade bem tranquila, ó. Feriadão, revolução constitucionalista. Provavelmente alguém saiu daqui, foi na trincheira lá lutar, né? A favor dos paulistas. E é isso, aproxima mais lá, mostra pra eles lá, Regina, a Câmara de Vereadores lá, ó. Tá ali embaixo, ali, ó. E aqui nós temos o nosso amiguinho participante aqui, né, Totó? Que a praça ainda está decorada, né? Por conta das festas juninas. Na vista panorâmica. Aqui é a Câmara Municipal. Doutor Atílio Bergo. Bom, pessoal, é isso. Você ouve até os passarinhos aqui na cidade, né? Vocês veem a tranquilidade, que é bem diferente da região onde a gente mora, né? Onde tem a maior concentração de pessoas do estado de São Paulo, do Brasil e do mundo, né? Que é a região mais importante de São Paulo. Então é isso aí. Se você curte o nosso conteúdo, não esqueça de dar aquele like, se inscrever no canal. Até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.